Digníssima Beleza e Saúde entrando no ar. E eu e o Gilson aqui dando as boas-vindas a setembro, não é? Essa primavera, esse dia. Amo esse mês, né? Não é porque ele é meu, mas eu amo também, esse mês. Né? Eu acho que setembro é um mês assim colorido. Ele nos leva assim para um clima maravilhoso, que não é tão quente. É alegre, é descontraído, né, Carmen? É, eu adoro essa época do ano. Gente, ela tá de aniversário dia 1º de setembro, não esqueçam. Pois é, agora já passou, porque nós estamos no domingo, pois nós estamos gravando na terça, quinta-feira foi meu aniversário, então setembro é o meu mês, eu amo esse mês. E é um mês maravilhoso. Por muitos motivos. É um mês maravilhoso, é um mês, não é? Começa as flores, esse colorido, esse pouquinho de verão que já vem chegando junto, né? Não, em relação assim à beleza, a impressão que a gente tem é que em setembro a gente começa a se renovar, porque tu começa Exatamente. A trabalhar já. O verão, trocar né? a cor do cabelo, Exatamente. O corte fica mais livre. Legal, porque... pegar uma corzinha no corpo, embora tu passa o ano inteiro bronzeada, né, Carmen? É, esses são os milagres que o Jet Bronze aqui do Gilson Colares Visagens e Beleza faz por mim o ano inteiro, pra né? Pra manter o ano inteiro bronzadinha. Isso é muito bom. Então, ó, a partir de agora, muitas preparações pro verão que está chegando. Quem não começou... tem que começar, não é? Preparar cabelo, preparar pele. Exatamente. Tem muita, a beleza tem muita novidade nesse ramo, não é, Gilson? Exatamente, os tratamentos, tanto corporais como faciais, né, cara? E para os cabelos também. Então, começar a se preparar para a nova estação. Não, e aqui no Gilson Colares Visagens Beleza é bárbaro, porque abre de segunda a sábado, segundo horário normal, profissionais maravilhosos. E aquela consulta de visagismo. Gente, vocês não têm noção. Cada vez que eu venho aqui, eu acabo acompanhando a transformação de alguma mulher. Não é? Isso é legal, né? Que é feita com o visagismo e elas saem mais leves, mais felizes, Exatamente. Mais libertas. Porque eu acho que quando tu encontra o teu interior com o teu exterior, isso te dá mais liberdade. Dá uma sensação isso de liberdade. É tão bonito de ver. Isso não que é, é interessante, que é o que o visagismo proporciona, né, Carmen? A pessoa se livra de várias coisas, né? Que solta acaba as amarras. Ficando presa, né? Exatamente. É. Solta as amarras, exatamente isso. Então, assim, é cabelo ao vento, é liberdade, é isso aí, né? Então, muito vamos bom. Nos preparar para esse verão que vem por aí. E o programa está recém começando, não sai daí. E é direto da Silex, unidade 1. Porque agora a gente diz um, dois, daqui a pouco vai ser três. Sim, esperamos, né? É uma esquilidade aquela. Ah, é verdade. Não tem como ficar apaixonada. Não tem, não é, Thaís? Um luxo, uma unidade de Três Vieiras. A gente está completamente apaixonada, mas é claro que a gente não pode largar o nosso amor do coração, que é a unidade aqui da Moinhos. E hoje nós vamos falar de pré-verão para vocês. Setembro chegando, primavera já apontando. A gente já começa só com as roupas mais curtas, né, Carmen? Já quer colocar uma pernoquinha de fora. Um coralzinho. Aham, uma cor assim mais alegre, no clima da estação. E pra estar no clima da estação, a gente precisa se preparar, né, Carmen? De nada adianta se dá tudo errado. Né? É verdade, não adianta a gente pensar no look, tá com um look maravilhoso da Pirâmide Brechó. E não pensar no nosso jeito. Estar com a foto de depilação em dia, com o rosto em dia, o colo em dia. Com o tchauzinho em dia também, né? Escondida. Pelo menos tapadinha, né? Ou amenizada. Então, o que a Silex preparou pra gente nesse primeiro mês de pré-verão, onde todas as pessoas, o foco, na verdade, de grande parte das nossas clientes, a gente não, na verdade, esquece o rosto, mas o foco principal já tá justamente nessa preparação para começar a deixar algumas áreas do corpo à mostra, né? A gente tem então a nossa promoção nacional da Silex, da Carmen, que ela é válida para todas as 80 unidades, as mais de 80 unidades no Brasil. O plano para verão funciona da seguinte forma. A gente tem vários tratamentos específicos para gordura localizada, celulite, flacidez e estrias, ou seja, tudo aquilo que incomoda praticamente 100% das mulheres do corpo. Comprando dois tratamentos, a cliente ganha o terceiro. Sério? Então, uma não, ela sempre me surpreende. Quando a gente acha que não tem como melhorar, você vai lá e pensa em alguma alternativa para deixar todo mundo feliz. Tem quatro tratamentos, Carmen, que estão sendo contemplados nessa promoção, tá? Então, eu vou citar cada um deles.
Primeiro, a radiofrequência. Já falamos em programas anteriores. É maravilhosa. É aquela terapia que vai estimular a produção de colágeno e elastina na camada mais profunda da pele. Ou seja, a gente vai fazer a aplicação na região que a gente quer tratar. Normalmente no corpo, o que incomoda? Onde é que a flacidez pega mais? O tchauzinho, né? Aquela pelezinha que acaba sobrando. Interno de coxas. Abdômen, naqueles casos que a pessoa ou emagreceu demais, né? Emagreceu e engordou durante ao longo da vida, então acaba, esse efeito sanfona acaba deixando a pele mais flácida. A radiofrequência vai fazer o que então? Vai estimular a produção de novas fibras de colágeno para devolver uma camada de sustentação para essa pele. E dá tempo ainda. Com certeza. Tá. Porque a radiofrequência tem um efeito lifting, que a gente sabe, aquele efeito que logo depois da aplicação ele já aparece, a gente chama de efeito Cinderela. Mas ela vai tendo um efeito cumulativo, então conforme tu vai evoluindo nas sessões, esse resultado vai melhorando, tá? Radiofrequência, então falamos. Carboxterapia, a gente sabe que algumas pessoas têm aquele receio da agulha, mas enfim, indiscutivelmente, a terapia com o gás carbônico medicinal, que é o que a gente faz com a carboxterapia, é um dos melhores estímulos para a gente tratar a pele, tá? A carboxterapia a gente consegue usar tanto para tratar celulite, nos graus mais profundos de celulite, estrias e também flacidez, gordura localizada. Ou seja, de todas as terapias que existem no mercado, a carboxterapia é aquela que é a mais ampla, que a gente consegue tratar mais patologias. Claro. O que vai mudar é a forma de aplicação do procedimento. Radiofrequência, carboxterapia, lipocaptação ou ultrassom captacional. O que, que seria? É um ultrassom de alta potência, que a função dele é murchar a célula de gordura. Tá. Então, tu imagina que isso aqui é a célula de gordura, né? O adipócito. A gente vai passar um ultrassom. Ultrassom, a cliente não sente dor nenhuma. Para aquelas pessoas que gostam de fazer essa pergunta, né, no momento das avaliações. Sempre a primeira. O ultrassom, ele vai fazer o quê? Ele vai murchar a célula de gordura para que essa gordura seja extravasada para o meio intracelular. Então, para quem quer reduzir medidas, para tirar aquele pneuzinho que incomoda, né? Para ficar com a silhueta ok, lipocaptação. E por último, então, o Power Shape, que é aquela terapia extremamente completa, tá? É uma plataforma, na verdade, de serviços, onde a gente combina várias terapias para também tratar flacidez, celulite e gordura localizada. Ou seja, são quatro tratamentos top, completos. Comprando pelo menos 5 sessões de 2 desses tratamentos, tu ganha o terceiro. Não, bárbaro. Não tem desculpa para não começar o seu projeto verão agora, aqui na Sílades. E tem que ser aqui, gente. Porque a Sílades tem muitas clínicas no Brasil inteiro, muitas unidades. E aqui é sinônimo de confiança, de tranquilidade, de profissionais super bons. E de a gente ser recebido com muito carinho, né? É verdade. A gente gosta muito de mimar as nossas clientes, mas a gente sabe que o mimo não é ele que vai dar os resultados que a gente precisa, né, Carmen? Então, em função disso, a Sílades tem um centro de estudo e pesquisa em São Paulo, onde ela monta todos os nossos protocolos. E essa é uma questão bem importante. Claro. A gente fala sobre as promoções, porque afinal de contas, qual mulher que não gosta de promoção? Sim, é. Mas sim, nós temos um foco muito grande nos resultados dos nossos procedimentos. Então aqui o cliente consegue ter bons benefícios, mas o foco é justamente o resultado. Com certeza. E você pode escolher qualquer uma das duas unidades, que é a de Três Figueiras e a unidade da Moinhos de Vento, né? Próximo então o Shopping Iguatemi, a unidade de Três Figueiras. Isso. E o próximo é o Shopping Moinhos de Vento aqui na Doutor Timóteo. E a gente quer todo mundo aqui porque tem lugar para todo mundo. É verdade. Eu sou a Dani Serpa, sou maquiadora e esteticista facial aqui na Estética Gilson Colares e hoje eu vou falar de um novo tratamento que eu adquiri da BioAge chamado Volumage. Esse tratamento é um tratamento rejuvenescedor premium e inteligente da BioAge que promove um efeito anti-rugas. Este tratamento rejuvenescedor da BioAge, ele reduz rugas dinâmicas e linhas de expressão, promove um lifting imediato e prolongado com ação firmadora, faz a voluminização ativa da pele, tirando o efeito de relevo e faz uma hidratação biológica prolongada e imediata. Esse tratamento possui um kit com 4 sérums e uma máscara. O primeiro sérum é um redutor de rugas dinâmicas. Ele reduz as rugas causadas pela contração muscular, principalmente testa e redor dos olhos, e promove um efeito de botox tópico.
segundo produto é um sérum redutor de rugas estáticas. Ele reduz a profundidade das rugas estáticas através da estimulação da síntese de aquaporinas da pele. Promove o aumento da síntese de colágeno, incrementando sua deposição na pele. Possui também uma ação antioxidante. O terceiro sérum, ele é indutor anti-rugas. Ele suaviza as rugas, uniformiza o relevo cutâneo, promove o aumento da coesão entre derme e epiderme, estimula a defesa natural da pele por mecanismos de beta-endorfinas. Depois tem o volume Aqualotion. É um creme de massagem que proporciona hidratação instantânea biológica por um mecanismo de distribuição hídrica inteligente. A sua barreira cutânea estará fortificada por 72 horas. E por último, não menos importante, o sérum tensor, que reduz a profundidade das rugas, ajuda a inibir a contração muscular, estimula a síntese do colágeno e elastina e promove uma ação tensora, deixando a pele com aquele efeito tão desejado, o efeito Cinderela. Agora eu vou apresentar um outro produto para vocês, que também foi lançamento no último congresso de estética em São Paulo, que é a máscara facial da BioAge de clorela com caviar verde. Os princípios ativos juntos, eles fazem dessa máscara um verdadeiro suplemento nutritivo facial, rico em antioxidantes, e por formar uma malha molecular, ele ajuda a combater o envelhecimento precoce da pele, melhora a hidratação imediatamente de forma duradoura. Vale a pena vocês conferirem essas novidades aqui na Estética Gilson Colares. Hoje o programa Feminíssima Beleza e Saúde tem a honra de dar as boas-vindas à Oralsim. A Oralsim, que é a rede número 1 de implantes do Brasil. E eu vou conversar com o Dr. Charles Iac, que é diretor clínico da Oralsim aqui em Porto Alegre. Dr. Charles, assim, ó, super bem-vindo ao nosso Feminíssima Beleza. Nós que estamos sempre atrás de serviços com excelência, não é? E a Oralsim, com certeza, é um destes. Carmen, seja bem-vinda a você, à nossa casa. Uma satisfação muito grande recebê-la aqui. Obrigado pelas palavras. A Oralsim hoje é realmente considerada a número 1 em implantes. É um trabalho árduo de 12 anos de história que a gente vem trazendo. A Oralsim que veio trazer uma odontologia diferenciada, desmistificar aquela ideia do implante antigamente, né, que era difícil. A nossa ideia é trazer esse tratamento a uma gama grande da população, não só um nicho restrito. Sim, porque antes o implante era muito elitizado, não é? Exatamente. Quando começou o implante, né, era algo para poucos. Com certeza. Era algo para poucos, né? Só que tinha realmente condições para fazer um tratamento que se submetia a esse tratamento. Só que também era um tratamento, vários anos atrás, há alguns anos atrás, também em evolução, né? Dava certo, mas ainda tinha alguns ajustes sendo necessários. Claro. Né? Hoje, graças a Deus, se avançou demais na odontologia, principalmente na área de implantes dentários, e a gente consegue traduzir o tratamento em implantes dentários até em 3 dias. Que maravilha, né? Então, isso a Oralsim consegue também oferecer. Então, sim, não existe mais que a pessoa vai ficar tanto tempo sem o seu sorriso, não é? Exatamente. A intenção é trazer um tratamento de alto padrão, de alta qualidade, também o mais rápido possível. Claro que a gente faz sempre uma avaliação. Claro. Cada caso tem uma necessidade, cada caso vai receber a sua atenção. Sem dúvida. Que precisa. Né? A Oralsim, falando um pouquinho mais da Oralsim. A Oralsim, ela veio do Paraná. Né? Nós temos já 12 anos de história, somos mais de 60 clínicas espalhadas no país. Estamos aqui um pouco tímidos ainda no Rio Grande do Sul. Pois é, no Rio Grande do Sul, há quanto tempo vocês estão aqui? Aqui em Porto Alegre, 2 anos. Aqui na rua Marcelo Gama, 960, no bairro Auxiliadora. Estamos há 2 anos aqui, muito embora nós também já tenhamos outras 3 unidades, porque a gente acabou de abrir Bento Gonçalves esse mês.
Temos Caxias do Sul, né, que já está ali há cerca de 4 anos, e Santa Maria também, mais ou menos nesse período. Porto Alegre agora, né, com esses 2 anos e com perspectivas de expansão. Claro. Com o tempo a gente vai trazendo mais, a Uralcim mais perto, cada vez mais perto da casa de cada gaúcho, de cada cidadão de Porto Alegre. Sim, aqui em Porto Alegre vocês estão num ponto de muito fácil acesso, não é, doutor? Perfeitamente. A rua Marcelo Gama, ela cruza a Marquês do Pombal e a Cristóvão Colombo. Sim. Na esquina com a Marquês do Pombal. O estacionamento aqui é tranquilo, a barra é tranquilo, né? Então dá para estacionar em frente à clínica, dá para ter acesso de ônibus aqui na Cristóvão Colombo. Claro. Enfim, facilidade de acesso. Hoje a gente conta com uma estrutura com mais de 400 metros aqui, com salas individualizadas. A clínica é linda, não é? Não, obrigado. Ela é linda. Obrigado. A gente faz o possível para apresentar uma clínica sempre bem estruturada, bem montadinha, bem bonitinha, esteticamente, mas também funcionalmente. Quer dizer, com certeza. Consultórios modernos, né? Profissionais também capacitados, com experiência. Né, com vários anos já de carreira, enfim, e eu mesmo também já tenho 20 anos, não parece, né? Não parece. E também tenho 12 anos de experiência com implantes dentários, e a nossa equipe também, montada, toda a nossa equipe foi eu que montei, né? Eu, claro. Conversei com os profissionais, temos mais de 10 profissionais hoje à disposição aqui na clínica, diariamente, especializados em implantes dentários, em próteses, em estética. A Uralcim não é só implante dentário. Pois é, isso que eu ia perguntar. Perfeito. O que mais que é a Uralcim? Porque hoje em dia, quando tu pensa em Uralcim, tu pensa só no implante. Mas aqui tu consegue fazer tudo que se relaciona. Exatamente. A um sorriso bonito e a funcionalidade também, não é? Exatamente. A Uralcim, a gente tem esse estigma um pouquinho, né? Da Uralcim, claro, ser referência em implantes dentários do Brasil. Certo. Realmente nós somos. Só no passado fizemos mais de 400 mil implantes. Até o ano passado, né? Até o ano passado. Aqui no Brasil. Somos a clínica que mais faz implantes no Brasil hoje, por isso é considerada o número 1 implantes. Né? Nós temos uma fábrica parceira que a gente consegue condições diferenciadas e a gente consegue traduzir isso para o nosso cliente. Mas também fazemos todos os outros tipos de tratamento. Então, a estética, lente de contato, aquelas que tem voga hoje, sim, né? Lente de contato dentário, facetas estéticas, ortodontia, né? Restaurações, próteses convencionais, enfim, tudo à disposição do nosso público, até porque se ele vem com uma necessidade de implante, mas normalmente ele tem necessidade de outros tratamentos. Então a gente agrega. Tu gosta de fazer tudo no mesmo lugar, que é uma relação de confiança, exatamente, não é, doutor? Exatamente. Quando ele chega na clínica, já senta aqui na minha mesa, a gente faz a avaliação, ele pergunta sobre implante, mas também pergunta se tem possibilidade de fazer outro tipo de tratamento. Sim, nós fazemos todo o tratamento, damos todo o suporte que ele precisa. Então, olha assim, uma clínica completa, com uma estrutura moderna, com consultórios separadinhos, faz o agendamento sempre com horário marcado, né, respeita esse cliente horário. O atendimento é individualizado, né? e muito acessível. Né? Uma das missões da Uralcim é trazer uma odontologia moderna de alta qualidade, claro, de alto nível, acessível. Então, se você me perguntar hoje, para quem que é a Uralcim? Nós estamos num bairro bem localizado, de Porto Alegre, mas é aquilo que eu falo, a Uralcim hoje não é para um público específico, para todo mundo. A nossa missão é levar uma odontologia de qualidade, claro, humanizada e, fundamentalmente, também acessível. Sim, porque às vezes as pessoas relacionam o fato de a clínica ser uma clínica bem equipada, uma clínica grande, bonita, localizada num ponto nobre da cidade, não sim, é? Sim. A um determinado padrão, tipo de público, não é? Sim. E não, ela é para todos os públicos. Todos os públicos. A gente trabalha com alto nível, a gente trabalha com uma qualidade né, ótima de implantes dentários, com profissionais especializados, como eu falei, mas não é por isso que vai ser caro. Claro. Né, a gente traz isso para toda a população, a gente sempre fala isso, não precisa baixar qualidade para baixar preço. Sem dúvida. Pelo contrário, a gente mantém qualidade com
forma muito acessível. Né? Essa é uma das nossas missões e fazer, e está funcionando muito bem, graças a Deus. Hoje, como eu falei, a Obracente já tem mais de 60 unidades espalhadas pelo país. E segundo a franquia, temos números extraoficiais, né? Mas até o final do ano talvez 100 unidades estejam abertas. Né? Inclusive, novidades por aqui também. Se Deus quiser, as coisas correndo bem, a gente vai também evoluir mais, como eu falei, cada vez mais perto da casa de um... Doutor Charles, a gente percebe, desde a entrada, esse acolhimento. Desde a entrada, desde a recepção, a gente percebe esse acolhimento que a Oral Sim faz para todos os seus pacientes, não é? A recepção é um lugar extremamente confortável, acolhedor. Ali a gente já se acalma para entrar na sala do dentista. Acho que não é todo dia que a gente passa em frente a uma clínica, né? Caminhar, hoje eu vou fazer meu tratamento dentário, né? Mas hoje em dia eu acho que as pessoas já chegaram à conclusão de que o sorriso ele vem antes, ele abre muitas portas, todas as portas, não é? E também é fundamental esse cuidado para a nossa saúde, não é? Então, ó, hoje nós estamos apresentando para vocês aqui no programa a Oral Sim, essa unidade de Porto Alegre, que é maravilhosa, que é dirigida pelo Dr. Charles Iarc e que vai estar aqui conosco toda semana. Vocês vão ter dicas, vão ter uma orientação muito segura, muito séria, muito bacana, como todos os nossos convidados aqui do Feminíssima Beleza e Saúde, que esse é um cuidado que a gente tem, Dr. Charles. Nós queremos convidá-los, então, a conhecer a Oral Sim, porque Oral Sim é sinônimo de confiança. E isso é fundamental, não é? Eu quero agradecer a tua presença hoje aqui no programa, te dar as boas-vindas e que a nossa parceria seja muito longa. Se Deus quiser. Muito obrigada e até semana que vem. Eu que agradeço, uma ótima semana a todos. Sorriso está sempre com você. Ali no bairro das Três Figueiras, o Centro Odontológico 590 reúne o melhor para o seu sorriso ficar perfeito. Tratamentos com tecnologia e os produtos mais modernos do mundo, profissionais especializados, capacitados e treinados em todas as áreas da odontologia. Atendimento personalizado, com carinho, respeito e preço justo. Liderado pela doutora Ana Paula Sorrentino Delvô, pós-graduada em implantologia e prótese, o Centro Odontológico 590 ainda reúne doutora Larissa Pavelski, especialista em pediatria e ortodontia, doutora Gisela Grande, especialista em cirurgia bucomaxilofacial, doutora Catra Itapia, especialista em endontia, doutora Karine Betiol, especialista em periodontia. Seu novo sorriso está no Centro Odontológico 590. HD, sempre um look especial, na hora que você quiser, na hora que você precisar. HD, soluções para você viver bem com os seus cabelos. HD Perucas e Apliques, na Padre Chagas, Nilo Peçanha e também em São Paulo. Saúde e beleza combinam com Trecore, porque tudo começa aqui. Uma boa roupa para a gente fazer o exercício. E as araras estão repletas de novidades. Como é bom ver novidade, né? Ai, como é bom, né? Olha, é quem, muito bom! Quem tem loja sabe como é bom, né? Porque a gente está aqui todo dia. Cliente vem esporadicamente, né? A gente está aqui todo dia. Então, quando chega novidade, assim... Se bem que para mim... Isso aqui eu já tô vendo a hora. Ah, não, mas eu achei mas... lindo. Tá. E hoje a gente vai falar de uma estampa em especial. Uhum. E de uma cor que combina com essa estampa. Vamos lá, Raquel. Isso, essa aqui é a estampa que eu mais gostei, assim. Tem tantas, eu gostei de todas. Mas essa aqui eu amei.
Ela é naquele tecido super confortável no light, um tecido bem verão. Parece que tá sem nada, né? É, aquele tecido bem confortável e ele tem proteção UV também. É um tecido bem legal, que eu trabalho já bastante tempo com ele. Então veio vários modelinhos, tem coisas ainda pra vir dessa estampa, né? Mas agora tem a legging, que eu, como eu falei anteriormente nos outros, olha que bonita. Esse verão vem muitos recortes, o recorte, a mistura de tecidos. Exatamente. Essa aqui é o mesmo. Só que com um desenho um pouco diferente. É, com outro desenho. Aí tem a bermudinha. E ela tem um toque de neon, não é? Tem. Tem a leg lisa e tem a camisetinha. Então, olha a camisetinha. Amor, que né? Linda. Ai, adoro isso aqui assim, não é? E vai vir regatinha, vai vir a sainha tênis. A sainha tênis, gente, é essa aqui. Isso, tem é esse modelo preta. E tem outro. Não, olha a gracinha, porque ela tem uma transparência do lado, ela tem um shortinho embaixo, é bem a vasezinha. Sim, ela é uma graça. E ela não é tão curtinha também. Aí tem o topzinho do mesmo tecido. Tá o amor também. Pra combinar. E que é um modelo bem diferente dos que tinha aqui. É um modelo que vai se usar muito até nos biquínis esse ano. Vai ver nos com biquínis. Essa capa, bem... Isso, a parte de cima de vários biquínis vem assim. Que legal. Com a parte de baixo de cortininha, pra pessoa vai jogar alguma coisa na praia. Exatamente, a boca vai pegar o sol, fica tira. Mais escuro, não é? E esse aqui é como se rê. Olha que luxo! Assim, se isso aqui não é um luxo. Ah, eu adorei. Não, gente, eu amei, tem também. Muito mais chegando. Mas muito mais estampas. A gente vai mostrando, né? No... Tudo muito colorido, não muito é? Muito colorido. Aquelas, aquelas que gostam, assim, ó, do, da cor única também tem, não é? Não, tem, claro. Até a gente já mostrou, né? As cores que já... Então, agora é a vez da gente mostrar as estampas. É, tem que, né? Tem que botar uma cor, uma alegria, né? Verão. Adorei, viu, Raquel? Adorei essa estampa. Que bom. Achei ela fina. É, ela é. Não é aquela estampa grande que aumenta. Esse verão vem muita estampa assim. Estampa pequenininha, é. Tem muita geométrica, muita mancha, não vem mais aquela coisa flor, assim, grande, sabe? Adorei. Bom, né? Então, para quem está precisando de um estímulo extra para começar a levar uma vida mais saudável, o lugar é aqui, na Trecore, a Trecore que fica na Anitta Garibaldi, esquina com a Engenheiro Correia Dalt, no segundo piso. E a partir de agora, ó, muitas novidades, mas ainda tem aquela nossa área. Não, a gente tem e a gente tá com a liquidação, vai ainda até o dia 15. Ainda agora, tem que aproveitar setembro. E daqui a pouco combinar umas peças de lançamento, outras de liquidação, né? Semana que vem a gente volta com mais Trecore. Agora, direto aqui do espaço Mesoclínica, nós vamos conversar hoje com o Dr. Márcio Wagner, cirurgião dentista, e vamos falar sobre clareamento. As pessoas hoje todas querem dentes claros, não é, doutor? Olá, Carmen. Realmente, hoje a gente está falando da estética branca. Então, a gente quer ter aquele sorriso luminoso, aquele sorriso bonito. E rejuvenesce também, né? Claro, sim. Dá uma bela diferença na vida das pessoas. Então, assim, quem é que pode fazer o clareamento? Via de regra, qualquer pessoa pode fazer o clareamento. Tá, qualquer pessoa. Qualquer pessoa, tá. Certo? Nós temos diferentes técnicas para clarear os dentes. Nós temos clareamento para dentes vitais, que a gente chama, que são dentes que não têm tratamento de canal. Nós temos técnicas para dentes que têm tratamento de canal. Qual é a diferença entre... A diferença entre um e outro. Geralmente um dente que tem tratamento de canal é um dente que perdeu a vitalidade. Tá. Então ele é um dente que ele, ao longo do tempo ele vai escurecendo. Então ele fica mais escuro do que os outros dentes. Então quando a gente se depara com um caso desses, a gente, além de fazer um clareamento da parte externa dele, a gente aplica um produto internamente para fazer o clareamento dele. Para quê? Para ele atingir o mesmo tom dos outros. Exatamente, dos outros dentes naturais. Tá, doutor, me diz uma coisa, o que que tu indica? O clareamento a laser ou aquele clareamento de moldeira? Qual que tu acha melhor? Ok, então vamos lá. Clareamento de consultório, clareamento caseiro.
ambas as técnicas, quando corretamente indicadas, dão um resultado excelente, certo? Tem pessoas que às vezes dizem, ah, eu fiz um clareamento e não gostei do resultado. Por que que às vezes o resultado não é satisfatório? Porque a técnica pode não ter sido a mais adequada, certo? Então, primeiramente, a gente faz uma avaliação da pessoa, a gente vê qual é o grau de escurecimento do dente, para a gente determinar qual é a melhor técnica e qual é o melhor produto. Tá. Porque a gente olha assim, clareador. Clareador é tudo igual. Se não, os clareadores, eles são diferentes. Eles têm indicações e eles têm concentração diferente. E tudo também vai de encontro também com a disponibilidade que a gente tem para clarear os dentes. Claro. Então, quando nós falamos em técnicas caseiras, nós temos duas possibilidades. Nós temos o clareamento diurno, durante o dia, e o clareamento noturno. Clareamento diurno, um produto um pouquinho mais concentrado que tu vai utilizar meia hora a uma hora durante o dia. Tá. Mais ou menos 30 a 60 minutos. Durante 15 a 20 sempre dias. Sempre com a orientação do especialista, não é? Então, sim. Não vale a pessoa chegar numa farmácia de manipulação e querer fazer um peróxido ou alguma coisa. Sem saber a concentração para ela. Porque é individual, não é? Sim, ele é individual. E até assim, outro detalhe que tu falou agora, Carmen. Até uns 2, 3 anos atrás, era possível tu chegar numa casa dentária e dizer, ah, eu quero aquele clareador. E a pessoa pegava e vendia. Agora não. Clareadores dentais são fármacos. Ou seja, precisam de receita para comprar. Então, ninguém mais pode chegar numa farmácia de manipulação ou chegar numa casa dentária e comprar um clareador sem a receita do cirurgião dentista, para não ocorrer esses problemas. Porque às vezes também é o seguinte, a pessoa chega lá assim, eu quero o clareador mais forte que tem. Claro. E o clareador mais forte vai gerar prejuízos para aquela pessoa. Pode dar uma super ultra sensibilidade, pode ter alguns problemas gengivais devido ao excesso de produto utilizado. Precisa ter orientação, não é? Exatamente. Doutora, me diz uma coisa. A tonalidade, ela varia de pessoa para pessoa. Então não adianta eu dizer, eu quero dente branco igual do fulano. Porque tem uns que ficam mais brancos e outros não tão brancos, não é? Exatamente. O que que a gente diz do clareamento? Clareamento sempre traz um resultado bom, bastante satisfatório. O quanto que a gente vai atingir de branco depende muito da composição do dente de cada pessoa. Porque o que que acontece? No dente nós temos dois minerais, a dentina que está por dentro e o esmalte que reveste ela. Então ele é, a cor do dente é um jogo entre esses dois minerais. Claro. O esmalte, ele é como se fosse um vidro translúcido. E a dentina, ela é mais opaca. Então, quanto mais dentina, mais escurecido é o dente. Quanto menos dentina, mais claro. A mesma coisa vale para o clareamento. Então, se a pessoa tem uma quantidade maior de esmalte, a gente consegue atingir um resultado melhor. Então, assim, antes tu tinha me perguntado questões assim de técnica. Consultório ou caseiro? Então, só pegando o gancho e voltando rapidinho. Então assim, o caseiro pode ser diurno ou noturno. Tem pessoas que assim, doutor, eu não tenho a disciplina necessária para fazer um clareamento caseiro. Eu esqueço, eu pulo o dia, eu viajo muito, eu esqueço o clareador. Qual é a opção? Clareamento de consultório. Que é uma maravilha. Que é uma maravilha. Que é o clareamento. Eu prefiro de consultório. Que é o clareamento a laser também, que as pessoas falam, certo? Quanto à questão da sensibilidade, o que que eu digo? Todas as pessoas vão ter um certo grau de sensibilidade. Ponto. Importante ressaltar, esta sensibilidade é transitória. Ou seja, fez o clareamento, durante esse período vai estar um pouco sensível. No momento que terminou de fazer o tratamento, volta ao que era antes. Então é um pequeno precinho que a gente se paga apenas. Para quê?
para ter um resultado extremamente muito... suportável. Exatamente, extremamente suportável. Mas a gente sempre tem algumas medidas também para diminuir essa sensibilidade. Claro. Então, o que, que a gente procura fazer? Fazer uma adequada avaliação do paciente para quê? Aplicar a correta técnica para maximizar o resultado do clareamento. Com certeza, e sempre fazer isso com orientação de um profissional especializado, não é? Isso é fundamental. Doutor, muito obrigada. Sobre clareamento eu poderia ficar falando uma tarde inteira, mas infelizmente nosso tempo é curto, mas semana que vem a gente está aqui de volta. Com certeza. Nós, semana que vem voltamos aqui no espaço Mesoclínica para falar mais com o Dr. Márcio Zaga. E hoje, direto da Clínica Cuirin de Cirurgia Plástica, nós vamos falar sobre mentoplastia. O que vem a ser a mentoplastia, doutor? Mento significa queixo. Então, assim, toda pessoa que depois de uma avaliação do rosto como um todo, se define que o que está deixando a pessoa descontente é falta de projeção de mento, de queixo, solução é uma mentoplastia. Tá. É muito comum pessoas já virem se queixando, já elas chegam no consultório achando que tem pouco queixo, que o queixo é muito para trás. Tem situações onde isso é muito claro. Isso é uma avaliação fácil de fazer. Tá. Tem outras situações que a pessoa não sabe direito. Às vezes acha que o nariz é muito grande, ou às vezes acha que tem alguma coisa errada. Já foi num ortodontista, já terminou o tratamento e não ficou do jeito que queria. Às vezes precisa de um profissional. Às vezes precisa de um profissional para dizer, olha, o teu problema não é o nariz, o teu problema não é oclusão dentária. Na realidade, assim, tem uma falta de estrutura, de mento. E tem como mudar o formato do queixo com a mentoplastia? Tem. Dois tipos de mentoplastia. Três. Três tipos de mentoplastia. Existem mentoplastias de maior porte, tá? Onde se mexe no osso mesmo. Tá? São cirurgias um pouco maiores, onde se joga a mandíbula para frente. São cirurgias ósseas de mandíbula. Tem vários tipos, mas tem umas que favorecem, se faz junto com tratamentos dentários. Realmente aquela pessoa que tem o queixo muito para trás e os dentes também estão para trás, se faz uma mentoplastia de avanço, são cirurgias maiores. Sim. Existe uma mentoplastia que só se serra um pouquinho o osso e joga ele para frente, tá? Mas as mentoplastias mais realizadas são as mais simples, tá? De caráter um pouco mais estético somente, onde a gente dá uma nova projeção e nisso aí você pode modificar a forma também. É colocar uma prótese, como é que funciona? São dois tipos, ou pode ser por preenchimento, tá? Então você pode preencher o mento com vários produtos e aí você consegue modelar um queixo um pouquinho mais angulado, um pouquinho mais projetado, um pouco mais quadrado, depende do que o rosto da pessoa pedir. Existe prótese de silicone. As próteses de silicone tem alguns formatos diferentes também, e aí você consegue uma projeção, às vezes, maior do que com preenchimento, quando a pessoa precisa de uma projeção um pouquinho maior. Quando a falta de queixo é grande, assim, às vezes a solução única é a prótese. A prótese tem vários tamanhos também. E basicamente se coloca por dentro. Então não tem nem a cicatriz interna. A cicatriz é interna. Tá. Você pode fazer por fora também, mas normalmente você faz por dentro do lábio. Sim, se tem como dentro do lábio. Deixar uma cicatriz interna. Cirurgia super tranquila, ambulatorial. Também ambulatorial. Anestesia, na maioria das vezes, local com sedação. Bem tranquilo de fazer. E os preenchimentos de mento também são bem tranquilos. Claro. O resultado também é bom. Se consegue, às vezes, mudanças muito favoráveis. Que tem isso ajuda muito também homens que têm falta de projeção do mento. Claro. O mento, das coisas que se valorizam no rosto masculino, o mento é uma das mais importantes. Sim. Então, assim, se é uma cirurgia bastante diferente quando vai se fazer num rosto feminino e num rosto masculino. Né? Claro. O que às vezes num rosto masculino vai ficar bem, na mulher pode ficar um pouco exagerado. Então essa avaliação se faz em conjunto com a paciente e assim, a mudança de perfil ela pode ser bastante notada. Assim. É, hoje com
até foge um pouquinho do assunto, mas eu acho que se encaixa. Os homens, hoje com os preenchimentos, eles estão deixando a mandíbula mais marcada, mais masculina, não é? É. E, consequentemente, o mento. O mento também. Não é? E, às vezes, assim, se faz cirurgias de nariz em combinação com mentoplastias. Pode-se fazer junto ou separado. Normalmente, algumas vezes onde se acha que o nariz é muito grande, na realidade, quando se coloca um pouquinho de queixo, equilibra, e às vezes a cirurgia do nariz é mais conservadora, claro, mais, menos agressiva, porque na realidade a sensação de nariz grande às vezes é um queixo um pouquinho para trás. Isso vai ter que fazer uma avaliação, claro, de todo o perfil. Em algumas vezes, né, o cirurgião plástico encaminha o paciente com tratamento ortodôntico depois, mas muitas vezes se faz cirurgia de mudança de perfil, o nariz e o queixo associado. É isso aí, muito obrigada por hoje. Mas semana que vem a gente está de volta com o Dr. Carlos Filho. Escolha todos os dias a mulher que você quer ser. Faça todos os estilos. Seja sempre uma nova mulher. HD Perucas e Apliques. Na Padre Chagas, Nilo Peçanha e também em São Paulo. Olá, eu sou o Dr. Charles, sou diretor clínico da Oral Sim de Porto Alegre. A Oral Sim, que hoje é considerada número 1 em implantes dentários, também está aqui em Porto Alegre à sua disposição. Você que tem um sonho, tem vontade de realizar o seu implante, voltar a ter dentes fixos, mudar o seu sorriso, mudar a sua história, a gente está aqui na rua Marcelo Gama, número 960, no bairro Auxiliadora. Para você que deseja conhecer um pouquinho mais sobre a Oral Sim, para você que deseja realizar esse sonho, a Oral Sim também não é só o implante dentário, uma clínica completa onde você faz todo o tratamento com implantes, tratamento estético, tratamentos dos mais avançados que existem na odontologia. A Oral Sim está aqui para traduzir para você um tratamento odontológico de alta qualidade e de forma acessível. Tá bom? Um prazer estar aí dentro da sua casa e na próxima vez a gente vai conversar um pouquinho mais sobre odontologia, sobre tratamentos odontológicos. Espere a próxima dica. Acessório levanta qualquer produção e tem o poder de mudar uma roupa, todo mundo já sabe. O acessório é muito poderoso na hora que a gente quer dar uma mudada no visual, enriquecer o pretinho básico, aquela roupa mais simples que tu quer dar uma descolada nela, tu coloca um acessório. Isso aí todo mundo sabe, não é, gente? O acessório hoje faz parte da vida das mulheres. Mas hoje eu trouxe um acessório super especial para apresentar para vocês. E ele vem, vocês sabem da onde? Da fábrica dos óculos. Pois é, essa é a nossa dica hoje da fábrica dos óculos. Mas vocês devem estar pensando, o que que um acessório tem a ver com óculos? Pois é, a fábrica dos óculos pensa em tudo. E hoje, o grande lançamento da fábrica dos óculos são os colares óculos, ou seja, colares que se transformam em óculos e que vão estar sempre conosco. Olhem que bacana, gente. Esse colar e o pingente dele é um óculos para uso rápido, assim, se eu quero ler uma mensagem no celular, para ler um cardápio, ler uma bula, ele nos salva na hora certa e também nos enfeita. A fábrica dos óculos recebeu vários modelos, todos eles super diferentes. Olhem que legal esse aqui, ó. Esses óculos são óculos franceses. Eles foram concebidos por uma designer francesa. E agora estão aqui na fábrica dos óculos com exclusividade. São muitos modelos, muitas cores. E a gente vai ter o óculos à mão. Aquelas pessoas que não gostam de tirar o óculos da bolsa, tu usa o acessório, ó, e é muito simples para poder enxergar. É um presente muito legal pra gente ganhar do marido, do namorado, do filho e ainda por cima se enfeitar, porque ele tem em muitas cores,
Tem sempre algum que vai combinar com a roupa que você está usando. Eles conferem muito estilo, muito poder e muita atitude para a mulher que usa. Então hoje vocês ficaram conhecendo essa novidade da Fábrica dos Óculos, que além de cuidar da saúde dos nossos olhos, nunca esquece do nosso estilo. E para provar isso, trouxe com exclusividade os óculos colares, em vários modelos, várias cores, e a gente vai amar de paixão, porque são todos eles lindos de morrer. A Fábrica dos Óculos não é uma fábrica, é uma loja para consumidor final, que conta com a assessoria do professor M, que é referência quando nós falamos em ótica. A Fábrica dos Óculos fabrica as nossas lentes, porque tem laboratório próprio, e aqui nós encontramos as melhores marcas, os melhores preços e algumas exclusividades, e uma delas é esse óculos colar que eu estou apresentando hoje para vocês, apresentando com muito orgulho, porque eu adorei a ideia de estar com colar e quando precisar dar uma olhadinha no celular, ó, eu puxo meu óculos do pescoço. Semana que vem eu volto mais uma dica aqui da Fábrica dos Óculos, que fica no encontro da Berlim com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. E é direto aqui da Kizar Nutri que nós vamos falar sobre bioimpedância. Na semana passada a gente mostrou o aparelho, que é super importante para personalizar o tratamento, não é, Janaína? Ele é fundamental para tu ter aquele tratamento direto para ti, dentro das tuas necessidades. Aquela regra, gente, assim, ó, minha amiga tá fazendo um regime, eu vou copiar dela, não vai funciona, né? E em função disso, a Janaína vai um pouquinho mais a fundo, atendendo um pedido meu, porque eu achei super importante essa folhinha de resultados, não é? Como é que ela funciona, Janaína? A gente, quando a gente faz a avaliação ali, a gente não chegou a mostrar no programa anterior, tá, mas tem algumas informações que eu digito no próprio equipamento. Então essas informações, elas não vão ser aferidas, né? Elas não vão ser medidas, elas vão ser, tem algumas informações que vão ser calculadas. Então, por exemplo, aqui, dentro do peso, dentro, em relação à tua altura e à tua idade, ele já te dá a tua faixa etária de peso ideal. Então tu poderia oscilar, no caso dessa avaliação, poderia oscilar entre 51 a 69. Lógico que são dois extremos, mas enfim, seria o peso que tu estaria dentro da tua média saudável, tá? Aqui, Karen, a gente tem em relação a quanto de músculo a gente tem desconsiderando os órgãos, tá? Então 26.7 no caso desse exame. Aqui ele te dá uma média do que seria adequado tu manter em relação à musculatura, tá? Lembrando assim, que a musculatura, na verdade, ela nunca é demais. No momento que tu tiver mais músculos, tu vai ter mais sustentação para as tuas articulações, para os teus ossos, enfim. Aqui é quanto de gordura a pessoa tem em relação, em quilos, tá? Então, no caso desse exame, 13.2, e a média seria essa de 12 a 19.2, tá? E o que, que é esse bonequinho aqui do lado? Esse bonequinho, ele diz específico quanto de massa muscular tu tens em cada segmento do corpo. Então aqui a gente pode olhar, ó, braços, esquerdo, direito. Por exemplo, esse bonequinho que a gente vê aqui, ele vai nos dar o caminho, assim, pra gente fazer o exercício também da maneira certa? É, eu acho bacana, porque mais. Daí a gente já tem a ideia. Ah, aonde que eu tenho mais gordura localizada? Claro, daí tu vai... Então, trabalhar junto com o teu professor ou com o teu personal em relação a esses pontos. Ah, tô com mais gordura no abdômen, então vamos trabalhar em cima disso. Tô precisando ganhar mais massa muscular nas pernas, então vamos trabalhar em cima disso. Com a outra avaliação, com a adipômetro, que geralmente é a que a gente faz na academia e que eu faço também, a gente já consegue ter um apanhado legal também e já trabalhar. Mas a bio, por ter, como ali, ó, que a gente pulou, relação à água corporal, tá? Quanto de água tu tens no corpo? Às vezes a paciente vem, não tá emagrecendo, e nossa, poxa, tô fazendo a dieta certinho. Aí a gente olha ali em relação à água, tá com retenção hídrica. Então a gente também pode trabalhar em cima disso. Será que não tem que reduzir o consumo de sódio, melhorar a hidratação? A gente já trabalha em cima disso, né? Então aqui, por último, a gente tem o IMC. Essa medida é calculada, não é aferida na balança, mas é uma informação a mais. Percentual de gordura, relação cintura-quadril, que é quanto de circunferência abdominal tu tens.
Isso também é uma informação bem válida, porque ela estando aumentada, ela pode ter uma predisposição a uma doença cardiovascular, por exemplo. Taxa de metabolismo basal, que é o quanto teu corpo tem, precisa de calorias para se manter em repouso. Tá. Então, para ti até associada com pouco, poxa, uma dieta menor do que esse valor, eu não vou conseguir nem manter os meus órgãos funcionando da melhor maneira. E aqui por último, Carmen, ele diz o quanto de calorias tu perderia fazendo determinada atividade física. Então, tem vários esportes, tem caminhada, corrida, e com essa fórmula tu consegue ter ideia de quanto tu perderia em gramas ou em quilos fazendo aquela atividade. Isso aqui é só pra vocês verem o quanto é importante a gente não ir no achômetro, como diz a Janaína, o quanto é importante a gente não... Se a gente quer emagrecer rápido, ter um resultado mais eficiente, mas com responsabilidade, com saúde, é importante a gente consultar um profissional especializado, não é? E não, não sair fazendo as dietas da lua, das notas, sol, de tudo, porque daqui a pouco isso pode até gerar outros problemas de saúde que a gente nem tinha, não é? Grave. Janaína, te espero que semana que vem, tá? E semana que vem a gente volta com mais Kizar Nutri. Visagismo. O que é o visagismo? O visagismo já está sendo difundido no Brasil já faz alguns anos, mas muitas pessoas ainda não sabem exatamente o que é o visagismo, para que serve o visagismo. O visagismo vem da palavra visage, que quer dizer face em francês, e ele é usado para adequar a personalidade com o seu visual, com o seu estilo de vida. Nisso a gente baseia várias coisas. O figurino, o tipo de roupa que a pessoa usa, as cores que a pessoa gosta, o estilo de vida, a profissão, seja ele advogado, médico, publicitário, engenheiro, N profissões. E isso vale tanto para o homem como para a mulher, para adequar até não só a forma de rosto, como até o corpo também. Já tivemos casos de pessoas que usaram o visagismo até para emagrecer, que queria mudar o visual, que queria mudar a cor do cabelo, que queria mudar o comprimento do cabelo. Então, o visagismo ele é muito amplo e ele vale para tudo na vida de uma pessoa. Mas no salão de beleza ele é usado muito para efeitos de maquiagem, né, para afinar um rosto, para alongar um rosto ou para deixar esse rosto mais harmonizado com o penteado, né? Isso se baseia nas cores da maquiagem, na cor do cabelo, no tipo de penteado. Então ele é usado para várias coisas dentro da estética, principalmente em termos de cabelo e maquiagem. A maquiagem, como não é uma coisa tão dia a dia, falando de maquiagem de festa, obviamente, né? Mas principalmente no cabelo, no corte do cabelo, com um corte de cabelo e com uma cor de cabelo, a gente pode disfarçar um nariz que seja um pouquinho maior, um queixo que seja menor ou até mais proeminente, uma testa muito grande ou uma testa muito pequenininha. Então, o visagismo dá pra, é justamente para isso, é para equilibrar as formas do rosto com o estilo de cabelo, com o estilo de maquiagem e também com a cor do cabelo também. Com a cor do cabelo a gente também consegue disfarçar pequenas imperfeições do rosto. Então, ele é muito amplo e dá para fazer uma infinidade de coisas adequando à sua personalidade. Esse é um pouco do visagismo. Quem quiser saber mais, quiser se informar mais, quiser fazer uma consultoria, eu estou aqui à disposição de segunda a sábado, das 9 às 8 da noite. Sempre que precisarem, pode me procurar. Esse serviço de consultoria não tem custo nenhum. Então, quando precisarem, tiverem dúvida, quiserem mudar o visual, pode me procurar que eu vou estar à disposição de vocês. Então, hoje é uma pequena dica do que é o visagismo. Para quem quiser saber um pouco mais, me procure que eu vou estar aqui esperando por vocês. Até a próxima, um beijão. E hoje vamos ficando por aqui, né? Acabou, Wilson, né? Acabou. Sempre, infelizmente, mas semana que vem a gente tá de volta. É, a gente busca um gás novo, não é? Sempre, sempre novidade, buscando sempre dicas novas. Hein? E agora a mulherada provavelmente vai começar a querer botar as luzes no cabelo, também, né? Se iluminar. É, né? Porque o verão tá vindo. O verão tá lindo, né? O verão tá chegando. Então, morenas, ruivas, louras, um pouco de brilho. E de iluminação não faz mal pra ninguém, né? Pelo contrário, faz muito bem. Gilson, pra quem quiser vir aqui no salão, as consultas de visagismo ainda tem aquela promoção gratuita? Devido a toda a procura, Carmen, que tá sendo uma coisa tão positiva, a gente tá prorrogando. A
A gente está deixando é um presente, em aberto, né? como um presente, até porque muitas pessoas ainda não sabem exatamente o que é visagismo. Então as pessoas ficam às vezes com receio. Aí vou pagar por um serviço, claro, que eu não sei exatamente o que é. Então as pessoas devem conhecer primeiro isso. Com certeza. Fazer o teste, conversar, trocar ideia. E depois, no futuro, a gente repensa. E nunca esqueçam, o visagismo tem que ser feito por um visagista diplomado, qualificado, não é? É, muita, porque tem muita gente estudo, dizendo, né, visagista por aí, não é? É porque, infelizmente, tem empresas, às vezes, que oferecem pequenos workshops. Claro. Que são interessantes, mas isso não forma um visagista. Que foi a mesma coisa que aconteceu, né, com a consultoria de moda, exato, não é? Exato. As pessoas se dizem consultoras de moda sem o mínimo conhecimento, não é? Sem ter estudado realmente. Quando vai muito além de tu saber combinar uma peça com a outra. Exatamente, não sério, é? Vai muito além. Sério. Isso é muito sério, então realmente exige muito estudo, muita dedicação e estudo constante também, né, cara? Não é só fazer formação e parar. Porque tanto o visagismo quanto a consultoria de moda, eles respeitam o seguinte conceito: a pessoa tem que respeitar o seu próprio estilo, o corpo, aquilo que faz, o estilo de vida. Então não existe uma tendência, não é? Não, existe aquilo que fica adequado pra ti, que é um trabalho super personalizado, não é? E as pessoas confundem um pouco isso. Não é, Gilson? Exatamente. Mas pra não confundir, é só vir aqui e ter uma consulta com esse craque aqui, que é o Gilson Colares, que é meu cabeleireiro só há 21 anos, só tempo, né? Bem e bom. Fica aqui na Carlos Fry, filho, quase esquina com a Anitta, número 565. De segunda a sábado. Eu quero fazer meus agradecimentos ao meu jet, que eu faço aqui, onde eu fui bronzeado o ano inteiro, e eu amo isso, e que não faz mal pro corpo, super aprovado pelos dermatologistas, ao Dr. Carlos Coelho, onde eu faço meu Botox, ao Espaço Mesoclínica, em especial o Dr. Tadeu Martins, também a Jô, micropigmentadora, e a Sila. E essa equipe maravilhosa do Gilson Colares, Visagismo e Beleza. Semana que vem a gente tem um novo encontro. Até lá. Até lá.